Eu acho que eu vi um gatinho. Aí o gatinho. boa tarde, a paz do nosso Senhor Jesus para todos. Pessoal, mais uma vez aqui com um vídeo aqui para o nosso canal, Davi Silva, Como Fazer Obras. Deus possa estar abençoando a todos nessa tarde de hoje. E aqui o portão, ó, é fácil de fazer um portão, tá vendo? A madeira, eu já tinha madeira. É um portão com madeira já usada. Essa é a madeira de 10 centímetros, madeira de deck. IP. Então o que que eu fiz? Ó, os parafusos, tá vendo aí, pessoal? Importante, é importante ali. Olha, se vocês podem ver aqui, ó. Ó. Dois parafusos ali na ponta. Aí vem um parafuso, aí depois vem dois, depois vem um, depois vem dois. Para ficar firme, tem que fazer assim, ó. Um parafuso, dois, um, dois, um, dois. Aí cada peça bota um, bota dois na outra. Bota um em uma e dois na outra. E embaixo também a mesma coisa, ó. Dois, um, dois, um, dois, um, e vai assim, até lá no final. Aí o que acontece? Botei essa travessa aqui, né? Para dar uma resistência nele. Tá vendo aí, ó? Esses parafusos são fáceis de usar. Você tem que ter uma broca, né? Se o parafuso, no caso, como esse parafuso aqui é parafuso de um quarto, aí uma broca de um quarto, uma chavezinha de boca, né? Aí você vai colocar a parte de lá do parafuso. Quer ver? Ver se eu consigo pegar aqui atrás, que esse portão ficou um pouco pesado. Vou mostrar pra vocês aqui, tá vendo aqui, ó? Aqui, tá vendo como é que ele fica aqui, ó? Essa parte aqui do parafuso, essa parte do parafuso, ela tem um quadrado assim, ó. Quando você aperta o outro lado, aí esse quadrado entra dentro da madeira e não deixa o parafuso rodar. Entendeu? Aí você aperta com facilidade do lado de cá, ó, tá vendo? Aí eu usei aqui parafuso de um quarto com porca e arruela, tá vendo aí, ó? Porcas e arruela. Fiz ele com 2,10 metros de altura e a medida que tem aqui no portão, que é 3 metros de extensão. Dá 2,90, aí 3 metros porque tem que ficar um pedacinho. Ficar um pedacinho mais ou menos aqui assim, ó, entendeu? Que ele vai vir, ele vai parar aqui, ó. Quando ele tiver fechado, ele vai vir até aqui, ó. Entendeu? Aí fiz mais um toquinho de coluna ali em cima para dar mais uma melhorada. O trilho já fiz ontem, ficou abençoado, né? Então tá aqui esse portão aqui. Aí essa parte aqui é a parte de dentro, o lado do avesso, tá? O outro lado que tem um acabamento melhor, que é um acabamento assim desse jeito aqui, ó, sem isso aqui, ó. O outro lado ele vai pegar, ele vai ficar com esse acabamento aqui, ó. É uma madeira usada, né? Aí nós temos isso aqui é um portão com madeira reciclada. Essa madeira estava num deck, aí agora está no portão. Já está comigo já há muito tempo essa madeira guardada. Aí pegando sol, pegando chuva, né? E ela está aqui, ó. Fiz um portão, vai ficar aqui um portão de correr, muito do bom. E depois eu vou pintar ele. Vou pintar ele com uma tinta óleo, ou um esmalte sintético, ele vai ficar um luxo. Então é assim que se faz o portão. Se tiverem alguma dúvida, e aqui vai entrar um portãozinho, né, de visita, né? Ó, vendo? Um portãozinho social, né? Esse portãozinho social, ele vai ficar aqui, ó. Nessa parte aqui. Porque aí, ó, o carrinho velhinho que eu uso para obra, que é o que o Papai do Céu me deu, aí ele vai entrar daqui assim, ó, mais ou menos daqui para lá. Daqui, ó, daqui mais ou menos 70 centímetros aqui, ó, para lá ele vai ficar ocupando. Então, quando tiver fechado, eu não preciso abrir o portão todo, é só abrir o pequenininho, entendeu? E passar para lá, passar para cá, só abro o portão todo, só quando precisar de sair ou entrar com o meio de transporte, carrinho velho ali. Aqui tá o Faustão aqui. Faustão, você tá fazendo o que aí, Faustão? Hora dessa, Faustão. Ih, nego, você tá fazendo o que aqui, nego? É, você tá aí, nego? É, Faustão. Esses gatinhos são uma benção. Eu acho que eu não conseguiria viver sem esses gatinhos. Então tá aqui, o portão já está semi-acabado. Falta colocar agora as rodanas embaixo, que embaixo é aquela parte de lá que vai ser a parte de baixo. E essa que está para baixo que vai ser a parte de cima, tá? Depois que ele estiver no lugar, aí eu vou mostrar de novo. Aí vocês vão vendo aí. Se tiver alguma dúvida aí, que se alguém quiser fazer um portão parecido com esse, e tiver alguma dúvida e quiser uma orientação, é só chamar aí nos comentários aí, tá bom? Nós estamos aí para cooperar e ajudar. E o Rabudo tá aqui, ó, perturbando os gatinhos. Ó, como é que ele perturba os gatinhos. Deixa o gatinho, Rabudo. Olha lá, ó. Ei, Rabudo, você não é mole não, hein?
Valeu, galera. Tamo junto. Forte abraço para todos aí. Obrigado a todos aí que sempre dá uma força aí no nosso canal, Davi Silva, Como Fazer Obra. E falar para vocês aí, Deus está no comando das nossas vidas. É só a gente se dedicar aí a fazer o bem, né? E viver sem enganar ninguém, viver sem mentir, sem enganar e sem desejar o mal. Aí Deus opera nossa vida e opera nosso coração, ok? Fiquem todos na paz. Um forte abraço para todos. Aí a dica aí, ó. Esse aí é o terceiro passo aí de como fazer o portão. Tá já quase no esquema. Muito trabalho, mas a vitória vem de Deus. Fiquem todos na paz e forte abraço.